Qual canal é esse aí? HP, né? Bota no, nesse HBO do Renan. Não sei se é aquele HD. Aqui é HD, pode ser que seja. Bota no ID, vem de investigação. Olha lá. Esse bicho não é em HD, não? Eu não sei. Ah, não. Agora. Ali, abri. Ah, não, abriu o quê? Beleza. Esse aqui é meio devagar agora. Rapaz, quando eu testei lá, abriu tudo, bicho. Talvez alguma coisa lá, mas tá bom. Esse SG é adequado para cada parede. Adequado. Vou mostrar um pedaço desse, um pedaço do meu.